Vai começar agora. Olha, o André está mesmo aqui ao meu tempo. Atenção, aposto, João! João, atenção! Bota. Encaixa agora. Começa a encaixar. Bora, bora! Venha! Discute, né? Dá de socorre, socorre. Antes, até, olha, uma lição ao vivo. Só, olha aí atrás de ti. Falem uns com os outros, pá. Vai!
Vai, vai, vai.
Quanto é que tá?
falta. Joga! Ali é falta. Joga, porra! É bem, velho. Parece o guarda-redes bem, Pela moto, pela moto! A bola no chão. A bola está a saltar muito. Tenta a bola no chão. Tens mesmo que conduzir a bola. Tem que olhar para a cabeça mais levantada, amigo. Mota, não encolhe, mota. Quem se inquieta? Thank you.
Eu estou a falar contigo, não é só de mais, não é já. Mas que é lá dentro do Benfica? Bora, outra! Outra para o jogo! Leva, leva, Pedro, controla! Vai, senta! Também! Ganda gol, ganda gol! Ganda gol! Ganda André! Faltava lá para a Quaresma! Não, foi Quaresma! Cheira a golo! Vamos lá.
Rita! Deixa eu virar, né? O que tu pensaste nele? Agora vai esquecer de ficar legal. Vira, vira! Não saiu!
Ficam para saber. Completamente não saiu. Ficou na linha. Voltem-se muito bem. Vai, Henrique, dá-lhe. Thank you.
Vai, Jesus! Agora, Pedro! Não, não, não marcou, não. O outro jogo é bom, todo o jogo. É agora, Pedro! É grande. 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 É